E aí, mano, hoje eu tô aqui no Body Can, que é um novo FPS multiplayer, que é ultra realista. Esse daqui parecia fake, tá ligado? Parecia montagem e tudo mais, mas não, tô aqui jogando realmente contra outras pessoas. Como vocês podem ver, ele funciona como se tivesse com uma câmera acoplada no meu peito, basicamente, assim, né? Tá na cabeça, na real. Porque, né, eu consigo mirar e ficar aqui nesse ângulo, então ela tá mais pra cabeça do que pro corpo. Mas é, tipo. Caraca, velho. Mano, acho que até acordei aqui agora, velho. Que susto do cacete, mano. Tipo, o bagulho é muito imersivo, mano. Dá uma sensação bizarra jogando ele, tá ligado? É muito louco, cara. Mano! Cara, que sensação top, na moral, mano. É muito imersivo, é bizarro. Double kill. Eu acho que eu levei os dois ali. Tem mais um aqui. Mano, caraca, velho. O barulho de tiro tá muito realista. Tentar passar por aqui. Mano, quando você morre. Parece jogo de terror, né? Que doideira. Mano. Mano. Caraca, dá uma sensação muito engraçada. Eu tô tentando rushar, mas mesmo só de ouvir o barulho dos passos dos caras já fico meio torto das ideias. A gente tem um cara aqui também. Tem cara em tudo que é lugar. A animação do cara morrendo. Eu não esperava que esse jogo fosse ser assim, mano. Ele tá bem melhor do que eu parecia ser. E a jogabilidade tá bem melhor também do que parecia. Mesmo que meu instinto nos FPS seja sempre rushar aqui. Sei lá, velho. Dá uma travada, mano. Nossa, o Ragdoll, cara. No geral, isso daqui é uma ideia muito interessante, né, mano? Esse daqui é tipo aquele Unrecorded, né? Que todo mundo pensou que era fake o bagulho. Só que esse daqui eles pegaram e lançaram mesmo um game com jogabilidade interessante até. Eu pensei que a jogabilidade ia ser mó ruim por causa do jeito da câmera, mas tá bem boa, na real. É engraçado que engana o cérebro, sabe? Você jogando isso daqui, você. Não sei explicar. Ele atinge uma parte do cérebro meio interessante. É que eles usam várias técnicas de imagem, né? Se tu olha assim, se é acostumado a ver esse tipo de vídeo, ou então vídeo de airsoft e tudo mais. Você olha uma imagem assim, teu cérebro já. Então o cérebro já assimila, tá ligado? É muito engraçado, mano. Pelo menos eu tô sentindo bastante essa sensação, porque eu já vi vários videozinhos assim, né? Dos caras jogando Airsoft, pá. É muito parecido, mano. E eu só tô mais de boinha agora porque eu iniciei um server novo, velho, pra conseguir fazer algum tipo de comentário, porque tava com muito barulho de tiro e tava ficando louco já. Ó, iniciei um server aqui, tá um contra um. Vamos ver como que fica, se fica mais intenso, tá ligado? Ó, o cara lá, o cara lá. Mano, a mira ela é precisa. Ela parece não ser precisa, mas é, tipo, não é extremamente precisa, mas dá pra apontar e tirar, sabe? Pô, cara. Ah, ele tava com uma Desert, mano. Olha ele. Caraca! Impotência do bagulho. As animações de tiro, áudio, vídeo, tá tudo insano, mano. A que ponto chegamos nos videojogos? Olha, ele tava morrendo ainda. O rosto fica censurado, né? O que ajuda mais ainda, né? Ficar mais realista, assim. Porque se a gente vê um rosto, a gente consegue diferenciar bem, né? Um game de a vida real, assim. O boneco respirando. Mas não. É muito impressionante isso daqui. Caraca, velho. Sério, mano. É uma experiência intensa pra cacete. Principalmente porque tá só eu e o cara aqui, né? Então o X1 assim fica bem mais intenso.
Pelo menos eu tenho a mira bem melhor do que a dele, então isso me ajuda um pouco. Mas aí, né? Aí, tá ligado. Você vai correndo assim, um boneco respirando. A respiração vai ficando mais intensa, né? Eu acho que eu vi ele por ali, né? Parece que eu tô jogando um game de terror, mano. A sensação não sei explicar, Acho que é principalmente porque só tá eu e o cara assim, tipo, tá muito, muito intenso, O carinha tá na sala aqui ainda? Tá. Alguma coisa aí. É impressionante. Mano, ficou escurão. Ficou totalmente escuro. Tá escurecendo mais ainda. Vou ter que ligar a lanterna aqui, agora ele vai conseguir me ver, né? Agora sim, é literalmente um game de terror, mano. Eu não quero nem ver quando eu der de frente com um cara que... Caraca, velho. Nem ferrando. Eu não sabia que ficava escuro desse jeito assim. Beleza que eu tô jogando a meia hora, mas... Ó. Que doideira, velho. Isso daqui é uma ideia genial, né? Beleza que os caras pegou aquele Unrecorded, né? Aquele joguinho lá e pegou a ideia totalmente dos caras, né? Mas lançaram primeiro, então fazer o quê? Tá jogável pra cacete, tá interessante pra cacete, mano. Na moral, mano. Mano... Morreu. Não consigo ver nada, mano. Nada, absolutamente nada. Mano. Caraca, velho. Um som correndo. Ele já nasceu logo ali de novo. Não sei se eu morri, se eu matei ele. Deixa eu apagar a lanterna. Eu acho que eu não matei ele não, hein. Mano, muito bom, hein. Muito bom, mano. Ele não acende a lanterna não, esse safado. O cara tá jogando muito safe, mano. Ah, tá amanhecendo já. Olha aí. Foi? Não, ele tá lá ainda. Agora de dia ele acende a lanterna, beleza. Foi. Pensei que não tinha ido ainda. A arma cai com a lanterna acesa, né? Eu vi minha sombra aqui, me assustei. Pô, a experiência geral do jogo não vai ser essa, né? Aqui eu iniciei um server e entrou um cara só. Não sei se eu deixei o limite só pra um player ou server de X1, mas tá só eu contra ele. Geral do jogo vai ser, tipo, você tem TDM, tem modo bomb e tudo mais. Mas, assim, tipo, acabou acontecendo uma coisa muito legal, porque deu pra explorar bem as mecânicas do jogo e a sensação de imersão que ele tem, né? Então, ficou bem interessante. Olha o cara ali, o cara ali. Uma soma. É, tá bem forte as armas, né? Eu matei ele quase todas as vezes. Quase... Tô até mordendo a língua aqui. Quase todas as vezes... Oh, não consigo falar mais, caraca. Quase todas as vezes foi com um tiro só, né? Um tiro bem colocado, né, no geral, assim. Mas mesmo assim, é um tiro. Dessa distância, né, de 12. Ó, agora precisa de mais um tiro. Acho que é porque ele tava atrás do cover, aí tava varando, né. Bom, no geral é isso. Esse daqui é o Body Cam. Ele tá em acesso antecipado. Estavam dando chave na Steam, né, de graça. Era só você acessar lá. Que eles davam a chave pra você testar o game. E vamos ver como que ele vai ficar aí, depois de alguns updates e tudo mais. Então é, até a próxima, mano.